tios. Mas você pensa ela só assim mesmo, né? Nada de... É. Só isso aí. Isso aí. Tá rica aí, quando, pra caralho. Quando vem esse último acorde assim, já vem aquele logo daquela... Amor eterno. Parte da nova paixão das nove. Uhum. É, essa rouquidão que dela vai se achar ruim? Porque é do nada que acontece, não? Não, cara, é bonito pra caralho. É lindo. Eu vou mais além, mudo tudo de lugar, se é pra você ficar. Uma sugestão é tentar. É. Eu vou mais além. Ah, tá. É que eu tinha feito isso no começo, mas quando eu vi sua versão, você fazia reto. É, mas é bonito pra caralho. Acho que encaixa mais também. É, e tem mais a ver com o arranjo. Depois eu fiz o arranjo de cordas em cima dessa, pensando nessa coisinha, e acho que é bonito. Do começo, assim, a gente tava tentando conversar, né, se alinhar. E aí, como tava nós três, eu, o Tchê e o Tó, a gente ficava nessa de, fiz uma música, vou passar pra vocês, né? Pelo menos a ideia da música. E aí, o Tó tinha mandado já umas músicas antes. E aí o Tó mandou essa música que chama Se É Pra Você Ficar. E a gente sentiu já, né, logo de cara, que a música é minha cara e que foi tiro certo. E... além da música, né, da letra dela, os arranjos, que eu sempre comentava com o Tchê, que eu gostava de arranjo de corda e violino, e eu mostrava tantas músicas. Nossa, cara, mas esse arranjo assim de violino é muito louco, eu queria isso numa música. E aí o Tó até fez uma surpresa, e o Tchê também, pra mostrar o arranjo dessa música só aqui, quando a gente estava gravando. E eu fiquei de cara, eu fiquei muito, muito feliz e muito emocionada com a música. E um presente dele ainda. Não sei o que você tava falando, mas eu amei. Eu tava falando bem da música. Yes. Pra mim, é, tipo, é importante que ele seja uma amostra de coisas. Tipo, e é isso, tem pra pegar tudo, assim. Tem pra cobrir todo o espectro de admiradores do som, assim, né? Me parece, tipo... O que você falou? Dá pra ouvir da molecadinha até tua avó vai ter tem algum interesse no rolê, né? É importante pra caralho. Acho massa.